Esqueça o meu.
Meu parceiro de verdade, esse cara aqui, viu? Eu vou agradecer sempre, viu? E onde eu tiver, e quando eu passar, sempre vai olhar aqui pra você. Você é o cara, viu? Você é o cara de 2019 estourado, papai, viu? Obrigado, galera. Obrigado a todos que estão aqui no meu canal. Valeu, galera! Tudo bom pra você, amigo? Obrigado! Tamo junto, papai! Salve! É nosso, papai!